広がる闇の中交わし合った革命のちぎり誰にも邪魔させるわけにはいかないからFala aí galerinha do YouTube, e aqui quem fala é o Léo. E hoje eu estou aqui com um vídeo de Nerd Cubo. Chegou, eu já deixei aberto porque vocês não querem ver eu abrindo, né? Ok. E essa eu mostro no final quem foram os que estão na lista. É magia só o tema, tá? Pra ver se vocês... Tá? E eu não sei o que é isso. Yeah! Porque ainda tá aqui, ó. Pra provar que eu não abri pra vocês. Tá com plástico ainda. Aqui, ó. Não sei o que é essa camiseta. Provavelmente é de God of War. Me mandaram uma meia de Harry Potter. Harry Potter. Um bottom. Ó, louco. Leia aí, vocês atrás, ó. Agora leiam na frente. E aqui, ó. Meu Deus! Caraca, véi! Pai, olha isso! Vamos lá, peraí, não chora. Não quer comer mais, não? Meu Deus! Mais comida, não? Quer mais comida, não? Caraca! Quer não conhece? Quer? Meu... Vamos descobrir o que é isso que eu nem sei. Merda ao cubo. Eles conseguiram me surpreender várias vezes, mas essa aqui foi diferente. Pai, olha isso. Meu Deus! Vingar Leviosa! Leviosa! Vingar Leviosa! Meu Deus, velho do céu! Emoção! Vamos ver. Vocês estão esperando para abrir isso. Ah, vou rasgar meu massa. Ah, uma pergunta. Galera. Não vou falar isso. Desculpa. Pai, posso perguntar se eles vão lá? Galera, algum de vocês está na Comic Con de dezembro no sábado? Eu vou estar lá. Ai, nossa, muito boa a notícia. Acho que vai ser minha hora de vídeo. Um copo aberto. Copo. Ó, canudo. Nossa. Ai, caraca. Vingar Leviosa. Nossa. Mano. Mentira. Bota. Vamos abrir essa meia do Harry Potter. Harry Potter. Olha. Mano, é muito boa essa aqui. É muito... Ai, meu Deus, é muito macia. É muito bom. Adorei essa Nerd ao Cubo. Olha isso. Eu ganhei meias do Harry Potter. Meias do Harry Potter. Desculpa, galera, se vocês me acham muito doido. Eu sou doido. Acho que ninguém vai saber disso. Mas eu sério, uma pergunta. Responda aí nos comentários. Vocês vão estar na Comic Con de desenho no sábado? Eu vou estar lá. Vou estar light. O que é? Não sei o que eu estou vendo. Vamos ver do que é. O que é isso? É Harry Potter! Tem o meu Harry Potter. E a hora mais esperada, mentira.
Hora de ver quem apareceu na página errada. Hora de ver quem apareceu na revista. Não fui eu. Ah, apareceu no spoiler. Era aqui mesmo. Ah, meu Deus do céu. Ok. Até agora eu não tô vendo nada. Deixa eu ver. Pai, a gente não tirou foto da Nerd ao Cubo, né? Ou a gente tirou? Ah. Ok. Outras pessoas aqui. Viram? E acabou, galera. Só esse cara mesmo aqui. Bom. Então, galera. Essa foi a Nerd Cubo mais curta, mas, bom. Só isso mesmo. E galera, uma coisa que eu vou dizer pra vocês. Aniversário, mentira. Eu não sei que série eu faço. Tô pensando em fazer uma de Mario. Ou de Mario Kart. Não, Mario Kart é um lixo, nem tem como fazer. Desculpa, galera, deixar vocês esperando. Ok, galera, é sério. Eu não sei que série eu faço. E minha irmã também não deixa. E eu não tenho tripé, porque meu tripé tá na casa da minha avó. E eu não sei porque eu não peguei. Ah, verdade. Caramba. Então, galera, esse foi o vídeo mais curto do meu canal. Mentira, mas o mais curto do meu canal tem 3 minutos. Mas ok, galera, então é isso. Eu quero fazer uma série de God of War, de Naruto, Dragon Ball, que eu tenho, essas coisas. Então, galera, Léo Craft parte 2. Falou! Tchau e fui! Uma coisa antes de terminar o vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, compartilhar o vídeo, dar like. Falou, galera! Minhas redes sociais estarão em algum lugar na tela. A edição vai colocar pra mim. E uma coisa antes de finalizar. Vingar de Leviosa.